only one video. Right there, Tony. Right there. There you go. Douglas area in particular is really quite. Yeah, there's lots of cultures in there. So. And it stayed there. It hasn't moved from there. Yeah, it's still there. It's still there. Yes. What is your favorite part of being MLA? Being the counselor, the favorite part is meeting the people. So I have a lot of opportunity to talk to kids a lot at schools and give awards out. You know, helping community groups. So like with the Portuguese community, just supporting them with many cultural projects. Yeah, it's great to see you know that sort of involvement, especially at a cultural level where today's day is very difficult. Yeah. Well, you know, our Winnipeg is made up of so many cultural communities. That's really the strength of our city. We have communities within communities, and the more that all of our the mayor and council can support those communities, the better our city will become. So that was my role as being a counselor. I was felt that supporting all the cultural communities is super important, and it's been a lot of fun. I mean, I've got a chance to go to the Azores and you know, make so many wonderful friends. And I think these friendships will last for a long time, so I'm really happy about that. Very nice. Yeah. And Vivian? So Vivian is, she's and you're taking over now? Well, I'm hopefully going to take over, but I am running for City Point, for the City Council for Point Douglas. Yeah. So how did you get involved in the City Council? Yeah.
É simpático. Eu falo que é um homem só. 27 anos. 27 anos. Um homem só. 15 anos. Tá mais coração para nós iniciarmos então a nossa convivência, o nosso almoço. Em primeiro lugar, eu gostaria de apresentar a vocês os nossos irmãos que vieram de fora, para que vocês também conheçam e assim eles sejam introduzidos à nossa comunidade. I would like to introduce my friends, brothers and sisters from the missionary community, Most Holy Providence. It's our community in Winnipeg. So today we have Monsignor Orlando. He is our founder. He is from Brazil and our founder. We have Sister Juliana. She is from Brazil also. And we have from Italy, Father Mauricio. Sister Rosilene. Ethan Ingo. And Brother Marcelo. We have from France, south of France, Father Pedro, Sister Jefferson. So congratulations, France. Today we won the World Cup. Congratulations. And we have from England, Father Patrick. And Sister Valdineia, Paul. So it is everybody. And we would like to say thank you for Mike. He's a vice president of the camera. Vivian Santos, secretary. João Paulo Melo, da Casa dos Açores. O Felipe Alves, da Casa do Vinho. A comissão do parque e o João Cardoso da nossa rádio. Uma salva de palmas então a todos. Eu gostaria de convidar então o nosso fundador, o Monsenhor Orlando, que ele fizesse a oração e abençoasse o nosso almoço. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Abençoai, Senhor, a nós e o alimento que a vossa bondade nos concede. Todos e com carinho prepararam para nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bom apetite. Obrigado. E uma salva de palmas à nossa banda. Enjoy. Do you want cheese? No.
Thank you.
Thank you.
Senhoras e senhores, diretamente do Porto da Associação Portuguesa, nessa grande celebração da banda Lira de Fátima, temos connosco a senhora Natália Requeime, também ali ao lado da sua filha Filomena. Vamos fazer algumas perguntas à senhora Natália, o que é que se passa com ela e na vida dela e como é que isto tem acontecido. Se não me engano, já são cerca de 80, ou menos de 80 primaveras. 87. 87? Não parece, eu julgava que era 67. Yeah. Mas enganei-me. Já agora que são 87, qual tem sido o seu segredo? A senhora teve, já me disse que teve alguns filhos, duas filhas. Quantos filhos a mãe tem? Quantos filhos? Tenho 6 filhos. 6 filhos, 4 rapazes, 2 raparigas, 11 netos e 5 bisnetos. Isso faz uma família feliz. Yeah, mas a senhora que é a matriarca, é porque na sociedade portuguesa costuma ser o patriarca, mas o patriarca Deus tomou conta e a senhora ficou com a matriarca. E agora vai passar um manto à Filomena mais tarde, que é a matriarca também. Mas qual tem sido assim a sua vida? A senhora é terceirense, não é, se não me engano? Sou da terceira, o meu marido era de São Miguel. E qual foi essa combinação que, segundo me consta e me informaram, os micalenses e os terceirenses no tempo não, não se agradavam muito bem uns aos outros? Eu não. De qualquer maneira, a coisa calhou muito bem. Graças a Deus. O seu marido foi para... Muito feliz. O seu marido foi para a terceira e lá é que se encontraram? Exatamente. Encontraram-se na terceira e depois fizeram vida na terceira e depois vieram para o Canadá. Há quanto tempo está aqui no Canadá? Quando é que chegou cá? A gente veio em setembro de 69. Já? 1969. Já há bastante tempo. Bastante já anos. Faz 50 e... I'm on holidays. Já, 50 e tal anos. 50 e tal anos. Yes, 51, se não me engano. 51. Talvez. 51. Fundamental. 51 anos. Isso é uma vida, isso é meio século. 51 anos são 5 décadas, como a gente diz. São 5, 10 vezes, 5 vezes 10 são 50 e isto é meio século. Um século são 100 anos. Sim, sim. Também, talvez vou perguntar, a terceira é uma terra alegre, não é assim? É muito bonita mesmo. Yeah. E alegre. E alegre, yeah. E as pessoas, quando são alegres, vivem mais alegres. Yeah. E viemos para aqui para dar o futuro aos nossos filhos, porque estávamos lá muito bem colocados. O meu marido trabalhava na base e a gente vivia muito feliz lá na terceira, mas viemos aqui por causa dos filhos. E graças a Deus sucedeu, que tem a prova, tem a Filomena ao lado e tem outros. E agora vai suceder com os netos e esperamos com os bisnetos. Sim. E os seus bisnetos são meninos ou meninas ou como é que é? São 4 meninas e 2 meninos. A senhora é sempre matriarca, tem mais já a Filomena está. Tem mais meninas do que meninos, mas também. E os seus netos? Tem rapazes e tem raparigas. E os seus netos? Como é? Quantos são? Os meus netos são 6 rapazes e 5 raparigas. Oh, agora dessa vez os rapazes ganharam. Yeah. Eu vou dizer isso ao Francisco, ou seja. Yeah. Só há um balanço na família. Há um balanço na família. Isso é que é o interessante. Sim, pois é um prazer estar aqui, a gente vai, isso vai ser reportado. Muito obrigado aqui às duas equipas da televisão, do António e da outra televisão. São duas televisões que estão aqui, a Luz Alcani e tem o António aqui, o António Soares, e mais o seu Carlos Souza, que é para o YouTube, e tem a outra que é na Show TV. Mas vão dar, depois a gente há de ver isso com calma. E muito obrigado pela sua presença aqui. A razão que a entrevistamos é por causa também da sua idade, da sua capacidade de viver a vida e da sua boa
é uma pessoa amável. A pessoa para viver muitos anos também tem que ser amável. E até está a passar a manta à Filomena, aqui ao seu lado. Okay. Muito obrigado. E daqui do campo da Associação Portuguesa de Manitoba, diretamente para vocês, para a Câmara, muito obrigado pela vossa presença aqui. Estamos aqui num bom espetáculo esta tarde, com boa música portuguesa, com boa comida, e muito obrigado para vocês. E até já. Ladies and gentlemen, from Saint Laurent Park, Portuguese Park, this nice summer afternoon, we have with us Mike Patacan, City Council for Point Douglas, and Vivian Santos present with him. We're going to thank you for being here, Council Patacan, and we're going to ask you a few questions. Okay. First of all, is how long have you been in politics? Well, thank you very much, Mr. Cardoso. It's a pleasure to be here at the Portuguese Sports Park in St. Laurent, Manitoba. We're here at the Bandalira, the Fatima community event, and it's a great time here. But I've been a city councilor for 16 years at City Hall, and it's been an incredible journey, making positive changes at City Hall. The ward is the area is a very diverse neighborhood. There's so many different cultures: the Portuguese community, the Filipino community, Ukrainian community. We've got the African community, the Polish and German community, as well as the indigenous community. So many different cultures and national backgrounds within the community. And I've had an incredible time advocating for recreation, better housing, better road repair, safety and policing. So it's, I've spent 16 years giving back to the community and doing a lot of great projects in the Portuguese community, and most notably with the Casa dos Azores, renaming the street to Azores Street, helping with the interior works such as the flooring and the new tables and a new screen and the air conditioning and the new door. Is some great memories with the Casa dos Azores, and everything with the Portuguese Association, with the Combatentes, Liga de Combatentes, and also with the Casa do Minho. So many ways to support the Folclorama. So I'm quite happy and looking to try something else. But it was a tough decision to decide to retire. But at the same time, I'm really heartened to hear that my executive assistant, Ms. Vivian Santos, who's been working with me for the last 3 years, she knows the files, she knows the issues, and she knows how to get things done at City Hall. And I'm very heartened to hear that she's looking to run and represent the constituents of Point Douglas. So I feel really glad about that. And as you can see, she's here with us. She's she gets along very well with the Portuguese community and the Filipino community. And right now, this afternoon, we're going to be doing some door knocking, asking people for support to supporters. So it's been a fun time. Mike, I'm going to call you Mike because you have so many friends around here. So you now you retire, but do you believe it should be implemented at City Hall term limits? So, I mean, two times, what do you think it should be the term limits for City Hall? Yeah, that's a great question. For me, I do believe in term limits. I believed in the idea of change at City Hall. I believe change is extremely important. So, but sometimes I in terms of term limits, I think if you can serve at least minimum 2, 3, or 4 terms, that's a good time. If I were to choose a term limit, I would say maybe around 3 terms is pretty good. So that would be 12 years of service. But so that the question should be debated at City Hall. At the end of the day, I think it's important that there's change at City Hall. So I impose a voluntary term limit on myself, because right now at City Hall, you can run until you can run for as many years as you want to. But I think it's very healthy that change occurs at City Hall. So at this particular time, we have 3 of my colleagues that are retiring. Myself, Councillor Jenny Gervasi, and Councillor Marty Morantz, all of us are retiring from city politics. So there will definitely be 3 new faces, four new faces at City Hall coming in October. But I do believe in term limits. So you see innovation coming up to City Hall. I'm sure a lot of things to be done after you leave. And I'm sure in your area is the Arlington Bridge. Can you elaborate on that? Oh, yeah. Thank you for asking that question. The Arlington Bridge is such an important project. It is a multi-million-dollar project, but the bridge itself is over 108 years old.
So it's one of the oldest bridges, not only in the city of Winnipeg, but the province of Manitoba. It's a complete lifeline for the residents of the north end of the city and the inner city. In fact, many people from the suburbs use it. People from Wolseley, all the way from Tyndall Park, they use that quite heavily, morning to evening. And the problem with the bridge is that because it's so old, it can't take transit buses or can't take fire trucks. So there's a current weight restriction. And the bridge engineering is so old that by the time it's 2020, which is only 2 years away, the bridge basically has to be closed or decommissioned. So we're in a very precarious situation where the city council needs to prioritize this bridge and to allocate the dollars from both the federal government, provincial government, as well as the city government to make this bridge a reality. It is a very mature bridge and a very important piece of the connectivity for the transportation system in Winnipeg. So, you know, I'm fearful that it might not get built, but I know in my heart that it's a project that has to be done. Talking to Ms. Santos, it's one of her main priorities, I would say, and I know that she's committed to seeing the bridge happen. So a lot of work's been put into studying the bridge in terms of whether it's relevant and to doing the preliminary design. So we spent over $5 million doing those studies. It's now time to put the dollars to make that bridge happen. What is the cost of the bridge? A new bridge is about $330 million. So it's a large amount of money, but it's a necessary amount of money that needs to be spent to keep Winnipeg strong. And in fact, you know, there's a lot of the Portuguese community, a lot of Filipino community that live in the neighborhood. This bridge is going to benefit our communities as well as the entire city of Winnipeg. Another catch-22 situation, the life of a politician, and you have to live after this. You may be back, you'll be not in politics. Hopefully you'll come back. Make sure they all understand politics. They have to have empathy with them, they have to have empathy not to vote. What's the solution for that people engage and discuss politics? You know, that's a great question, because there is a lot of people that tend to not vote at City Hall. People are busy, we understand that. But it's important that, you know, candidates get out to the door, ring on the doorbell, and talk to people. Because the more that we can talk to people, talk to the young voters that are 18 and up to vote and to tell them about the issues is extremely important. We are a very diverse city. There's people from all over the world that are coming here. So there's a lot of different issues from, you know, the need for more safety, the need for more jobs, the need for better schools, the need for better health care. All these things are not necessarily a city issue, but they're very important issues that people need to continuously talk about. And so the more that we candidates can go to the door and talk to people at the door about the important issues, the better. And I think once we engage people, then those people will come out to vote. So if in this next election, if you look at the statistics by the ward, the wards that have the highest voter turnout, you can tell that candidate or those candidates worked hard to go to the door. Now I go to Viva Santos. Congratulations. Thank you very much. Your decision to run on Point August. The questions to you now. All you're going to do there is your generation. This is generation. Actually, it's my generation. There's three generations here. So what are you going to do to make people engage in the voting process and to give you some new ideas to run City Hall? What I plan to do to engage is, again, like Councillor Mike Pactican said, was door knocking. I think that's a great way to, it's a grassroots way to get engaged with the community. And another way would be to telephone, and social media is another way of my platforms, especially for the younger generation of my age, is social media. So you can follow me on Twitter, you can follow me on Facebook, you can follow me on LinkedIn, you can follow me on all of those platforms, Facebook as well. So I'm very engaged in that as well. And I'm dealing with going to some of the neighborhoods that are in around Point Douglas. Yeah, and lots of town halls. I plan on doing some town hall meetings as well, so we can gather the community at some certain points in the community centers, and we can talk about some of the issues too. Talk about community centers and in general, and the indigenous issue on that area is an abysmal. We need to, you know, make them more integrated. We need to help them more. Aboriginal or indigenous issues there on that area, especially in Point Douglas, it's crucial for to get the populations. If I'm not mistaken, they have a good percentage of the vote there. It's almost 40% of the vote are indigenous there. So what are you going to do to get them voting?
Again, it would be the grassroots door knocking in and around the areas, and again, like I said, to have some town hall meetings in some of the inner city so that they can come and be, and I can be available to them so they can come and see me. This is, for the whole city, is a big problem to get people involved. But especially in the city wards, they have so many people from Aboriginal descendants, indigenous, and they have issues, and we need to be deal with them. We cannot postpone them anymore. That's crucial to do that. So what's your message, not just not for Point Douglas, for the whole city, to get people involved with indigenous issues? To get involved with the indigenous is to be education, right? Educating in our school system. We need to educate everybody about what's happening in and around our around all of Winnipeg. So I think that's a big part to solving some of the issues that are going on in Point Douglas and of course across the city. Thank you very much, and thank you both of you to be here. I think we finish our interview from St. Laurent, Manitoba, and this good afternoon of sunshine, good friendship, good food, and yes, no mosquitoes. Well, you're part of the city, make sure we get them sprayed. And in that part, I think we already win it, but we gotta keep a lid on it. Thank you very much again from St. Laurent. You know, see you sometime out there. Thank you, have a great summer. Bye-bye. Do campo da Associação Portuguesa de Manitoba em Saint Laurent, numa tarde maravilhosa, com um bom sol, bom espetáculo, com boa música, com boas amizades, temos connosco o presidente da banda Lira de Fátima, a mestrina Maria Dias Carreiro, os padres Tiago e Lico, presidente da Assembleia Geral e o padre da paróquia da banda Lira de Fátima. Sim, já foi dito. Eu vou começar talvez pelo presidente da... Vou começar por um, eu tenho que começar por alguém. Então começo pela mestrinha. Maria, tu, como à frente da banda, é um orgulho e um prazer ter-te à frente da banda. O teu grande trabalho é como é que vais ter músicos para poder continuar nos próximos anos. Se não me engano, há uma programação que vai ser feita daqui a uns anos. Qual é o trabalho que tens de fazer para manter com os novos músicos já a aprender música para irem aos Açores, se não me engano, nos próximos anos? O trabalho não é muito difícil, os músicos é que tornam o trabalho mais fácil. É um prazer estar com eles e trabalhar com eles, é um grande orgulho. E a gente espera ter projetos no futuro, sim, um dia gostaríamos de ir aos Açores, e é com a ajuda da comunidade e de todos que vamos lá chegar. Sim, se não me engano, até já há programado um certo passeio aos Açores, uma programação pelos Açores, não é? Passeio, trabalho, mais tarde vou falar com o Sr. Presidente Luís Dias nesse aspecto, mas a coisa está a correr bem para isto ser, tem que haver um planeamento, isto está a correr bem para esta meta que nós dizemos? Temos pensando em dar um passeio em sim daqui a uns anos, mas isso ainda está ainda nos princípios dos pormenores, ainda não está certo, mas é um sonho que a gente tem, é de um dia ir lá. Agora vou falar com o Sr. Presidente, o Luís Dias. Está em planeamento para ir aos Açores, há que haver uma meta para chegar lá, para haver uma meta para fazer o fundraiser, como nós dizemos, e o que é que está a passar já nesse aspecto programado? Tu estás-me a dar uma surpresa que ainda não tem nada planeado para nada disso. Nós, banda, não sabemos se vamos nem se não vamos. Tu é que estás fazendo um anúncio, não te posso responder nada a esse assunto. Eu ouvi já qualquer coisa na rádio, não foi há muito tempo, ouvi qualquer coisa, e tem que haver um planeamento, não há que esconder, temos aqui o professor presidente da Assembleia Geral, vamos falar nisso também, tem que haver um planeamento junto em comunidade em geral para que a banda possa fazer uma viagem dessas. Nós não temos ainda nada planeado, portanto, não posso. Vamos apresentar a Assembleia Geral da Banda Lira de Fátima, o Sr. Pato, que tem grande respeito por você neste. Há que haver um planeamento se isso vai ser executado, embora leve uns anos, mas há que haver um planeamento para agarrar algum dinheiro. A comunidade tem que trabalhar em geral. Sei que está disposto a ajudar nesse aspecto. A Banda Lira de Fátima, como a gente sabe, na nossa. Ela é, não é apenas uma frase de efeito ou algo que se diz, que ela é o orgulho da nossa comunidade portuguesa. Eu penso que a comunidade ela tem sempre suportado a banda Lira de Fátima em tudo aquilo que ela tem realizado,
porque ela preserva aquilo que é próprio da nossa cultura, não só na questão da arte, da música, mas da convivência. Então é claro, nós temos muitas realidades na banda que elas são eventos que precisam acontecer e são eventos que ajudam na manutenção e na perseverança, não só dos músicos, mas dos membros e da diretoria. Então, lugares que a prestação de serviço, a participação nos eventos, tudo isso é acontecido, tudo isso nós fazemos e sempre com a ajuda de todos os membros da banda e de toda a comunidade portuguesa. Então, seja qual for as realidades que nós vamos participar, ou seja qual for os planos que nós vamos fazer ou venhamos a fazer, é claro que tudo tem que ser feito com toda a organização e que todo o aspecto possível para que nós possamos fazer. Claro que nós contamos com a ajuda de toda a comunidade portuguesa, não só aqui, mas também da comunidade portuguesa nos Açores. Então, é importante nós sempre percebermos essa realidade. A banda, ela é nossa e precisa de todos nós. Muito obrigado. Agora vou ao Padre Tiago, um jovem na paróquia, um jovem que há bocado falava aqui com a mestrinha, como é que vamos envolver os jovens na parte da música, mas também envolvendo-nos na parte da música, temos os jovens envolvidos no futebol, na música. Qual é a sua mensagem para eles? Eu sempre gosto de, quando nós vamos aos lugares aqui no Canadá, o Vancouver, Calgary, Edmonton, a banda Lira de Fátima é muito bem falada, é muito bem recebida, muito bem acolhida. O pessoal tem uma gratidão e uma alegria por aquilo que a banda representa, né? E é bonito de ver, porque a nossa banda, nós vemos a mistura daqueles que são, já tem uma certa idade, e também da juventude. A juventude é a força também da nossa comunidade. Então, na banda, a gente pode enxergar o quanto ela é forte, porque nós temos os jovens que colaboram, que ajudam. Então, queira ou não, quando nós olhamos para a nossa banda, nós olhamos para o futuro da nossa comunidade, que é a nossa juventude. Então, nós agradecemos, né, pelo trabalho, pelo esforço, por tudo aquilo que a maestrina, o presidente, a banda tem feito pela nossa comunidade portuguesa. Então é bonito, porque uma vez eu já disse que a música, ela tem a força e o poder de chegar onde as palavras não chegam. Então a música tem esse poder. Então é bonito ver a banda, porque a banda faz isso conosco. Ela nos ajuda a cantar, ela nos ajuda a rezar, e ela nos ajuda a entrar nesse mistério de vivermos a nossa vida e a nossa existência aqui nesse mundo. Então, hoje nós queremos, de maneira especial, agradecer todos aqueles que já passaram, já trabalharam, e aqueles que estão à frente hoje. Porque se a nossa banda está como está, é porque tem homens e mulheres que dedicam e se esforçam por ela. E agora eu vou dar os parabéns à mestrina, à Maria, que ela tem os filhos a tocar na banda, tem os filhos a dançar no Rancho Folclóricos, ela está envolvida também na Casa dos Açores, e está de parabéns por esse bom sucesso aqui no parque. Se a gente conseguir transmitir esse sucesso que temos aqui hoje nas festas e arranjar algum dinheiro, podemos ir longe. Bom, sim, podemos ir longe, podemos ir para onde a gente... Mas é com o apoio da comunidade inteira, não é? Da banda, dos músicos, da comunidade, da igreja, das organizações todas da nossa comunidade. Trabalhamos todos em conjunto para poder manter o futuro da comunidade portuguesa em Winnipeg. E a falando no futuro desta comunidade portuguesa em Manitoba, no Winnipeg... Obrigado ao Presidente da Banda Lira de Fátima, ao Presidente da Assembleia Geral da Banda Lira e a Maria Mestrina. Todos nós temos um papel, toda a comunicação social, já para os três lados. Por isso é que estamos aqui hoje. Tanto parabéns, há muita gente aqui. Lembradas para aparecer aqui, apareceram cá de boa vontade, com certeza que estão com a nossa direção. Muito obrigado a vocês todos, diretamente para as duas televisões que estão aqui presentes comigo. Muito obrigado, boa tarde. Estarem aqui presentes, porque sem vós, a nossa comunidade é que nos apoia à banda,
e é por isso que estamos aqui em convívio. Mais uma vez, fico muito agradecido por vocês estarem aqui todos. Quero agradecer ao Monsenhor Orlando por ter vindo do Winnipeg aqui também e o seu grupo. Que disse-lhe a ele que ele deve ser um pastor muito orgulhoso por o rebanho que chegou aqui. E isso faz-me lembrar quando eu ando com a banda atrás de mim. Também tenho esse carrete e essas coisas. Também tento fazer o meu melhor. Portanto, você é um exemplo daquilo que nós temos na nossa comunidade. Ok, este grupo está aqui, é um grupo que a gente, brincadeira que a gente temos, que a gente não só trabalhamos, mas teremos tempo depois do dia de trabalho para nos divertirmos um bocadinho. Portanto, a gente vai dar a vocês um bocadinho daquilo que a gente gosta de fazer. Thank you.
embora, mas agora já não vou. Até que estava bom, agora melhor estou. Ai, até que eu estava bom, agora melhor estou. Ei, vamos à roda. Não para, não para.
aqui do Parque da Associação Portuguesa de Manitoba, na festa da banda Lira de Fátima, filha Armando, que aqui é o orgulho desta comunidade. E nós também temos orgulho de ter connosco o Monsenhor Orlando. Senhor, boa tarde. O Monsenhor é um missionário encarregado de mandar para aqui as pessoal para trabalhar connosco. Estamos muito bem servidos com os nossos missionários, com o Sr. Padre André Lito e com os outros. Portanto, parabéns por isso. Quer elaborar onde é que veio a ideia desta missão? Esta nossa missão nasceu há 33 anos lá no Brasil, né, num trabalho de evangelização, um desejo de levar Jesus às pessoas. Então começou um pequeno grupo e hoje nós já estamos pelo mundo e no Brasil. É um trabalho de evangelização, que é onde os nossos padres missionários, as nossas irmãs missionárias, nossos casais também missionários, vão servindo nas comunidades. Estamos felizes de estar aqui, de um modo especial neste dia, nessa festa tão bonita, este encontro de irmãos, de elementos que participam, que amam a Líria Nossa Senhora de Fátima, né? A Líria de Fátima, e que é, como o senhor disse, é orgulho não só da nossa paróquia, não só dos portugueses, mas de Winnipeg. Já é um sinal bonito de serviço da presença do povo português. Amém, senhor, muito obrigado pelas suas palavras. Brevemente vamos passar o microfone ao Padre André Lico, mas também estamos de parabéns pelo bom trabalho que o Padre André Lico, as irmãs e a sua comunidade têm feito nesta paróquia. Não é fácil, vocês chegaram aqui há uns anos, muito têm organizado, muito mais vão organizar e também temos eternamente agradecidos da parte da comunidade portuguesa. Certeza que vamos ter a sua visita aqui mais vezes, vamos ter o seu contato com novos missionários, talvez enviados para aqui, sabemos lá os seus projetos e os projetos de Deus. Querem elaborar mais nisso? Sim. Esperamos vocês no Brasil também, para conhecer a nossa terra, experimentar a alegria de tudo aquilo que Portugal ensinou para nós, né? Nós brasileiros aprendemos com vocês, né? Eu estava vendo os cantos, as danças, lembra bem as nossas danças e os nossos cantos, né? Está no sangue também, o sangue de Portugal. Ora, pois! Seguidamente vamos ao Sr. Padre André Lico, vamos perguntar também. Muito obrigado pela sua presença aqui. Você chegou aqui praticamente há meia dúzia de anos, não tem ninguém, não é assim? Exatamente. São agora 6 anos que nós estamos como equipe missionária na comunidade portuguesa, na paróquia Imaculada Conceição, servindo a nossa comunidade aqui em Winnipeg. Ainda me lembro bem, é praticamente uma primeira entrevista que fiz com você lá na paróquia da Imaculada Conceição. E havia muito trabalho a fazer, muito trabalho tem sido feito, bom trabalho pela vossa parte, certeza que tem mais algum trabalho programado junto com a comunidade, junto com a banda Lira de Fátima e junto com os jovens. Também é importante unir os jovens, para tanto faz na religião, como no futebol, na política, etc, etc. Tudo vamos para o mesmo sítio. Quais são os seus planos nesse aspecto? Exatamente, a primeira entrevista que nós fizemos juntos foi até na festa do Senhor Santo Cristo, quando nós viemos. Na época era o Monsenhor que tinha sido convidado para vir celebrar as festas, mas como nós estávamos com a abertura das casas na Europa, eu e a irmã Juliana que viemos e ficamos para substituir também o Padre Vladimir, que estava terminando os seus estudos. E depois desse momento é que nós entramos em conhecimento e contato com a comunidade portuguesa, e depois o bispo fez um pedido que nós pudéssemos servir a comunidade portuguesa de Winnipeg, e nós respondemos positivamente a esse convite. Muito tem crescido a comunidade portuguesa, claro, por causa da generosidade do coração do povo português, que nos acolheu como família, que nos acolheu como parte da comunidade portuguesa, vencendo até os limites de não sermos portugueses, de sermos brasileiros, mas de estarmos junto com eles e evidenciar o valor e a necessidade da cultura, da fé, da religião, da esperança. E assim como nós temos entrado nessa vivência da comunidade portuguesa, junto com as associações, os movimentos, as realidades e instituições que nós temos feito um trabalho conjunto. E eu penso que a força da comunidade portuguesa, especialmente em Winnipeg, é esse fazer junto, estarmos juntos, e assim a comunidade se torna mais forte. O projeto é esse,
fazer com que cada vez mais nós possamos crescer na fé, na esperança e na caridade uns para com os outros, fazendo-nos uma comunidade forte à medida que vamos servindo o povo de Deus. Parabéns por esse projeto de confiança. Sem confiança não fazemos nada na vida, na religião, na política, na economia. Há que haver confiança, há que haver sonhos, há que haver realidades, mas há que haver confiança. Por esta parte, muito obrigado. E pode ainda dar mais qualquer coisa ao Sr. Padre ou ao Monsenhor nesse aspecto. Nós estamos eternamente agradecidos a vocês. Vocês sabem, é que os planos têm para aqui, para o Brasil, para o mundo inteiro, se calhar na parte missionária. E gostava que ele abraça mais vezes. Exatamente. Nós, aproveitando esse momento, queríamos agradecer toda a comunidade portuguesa por nos acolher nesse momento, especialmente essa semana, que nós tivemos o nosso encontro das casas de missão do exterior, que estão fora do Brasil. E nós tivemos a graça de poder fazer esse encontro este ano, aqui no Canadá, aqui em Winnipeg, na nossa comunidade portuguesa. Então, o Monsenhor, como um dos fundadores da comunidade missionária, junto com a irmã Zélia e a irmã Neia, que tem acolhido estes pedidos e estes convites que são feitos para podermos evangelizar. Então, eu passo a palavra ao Monsenhor, que ele tem mais envolvido com essa realidade da nossa casa de missão, por causa dos projetos que nós temos, dos pedidos que nós temos para a evangelização. Vamos continuar com o Monsenhor. Nós vamos aonde os bispos nos chamam, para o serviço da igreja. Somos missionários da Igreja Católica e é com muita alegria que, tendo condição, tendo padre, tendo as irmãs, os casais, nós ajudamos, estamos a serviço das paróquias. Temos muitos pedidos para casa, até Cuba. Até Cuba nos convidou. Que né? Alegria. Na América Latina, vários lugares. Então eu bendigo a Deus. Né? Quem trabalha são eles. Né? Eu mando e eles trabalham. Né? Então a minha gratidão ao nosso querido povo da comunidade portuguesa que nos acolhe, que hoje é a nossa família aqui. Né? Então Deus os pague pelo carinho, pelo cuidado, por tudo aquilo que tem feito junto com os nossos missionários. Nós queremos agradecer a alegria que vocês trouxeram, e já agora que estão a falar em Cuba, o povo cubano é alegre, o povo latino é alegre, somos diferentes, somos portugueses, somos espanhóis, somos totalmente diferentes, a nossa cultura é mais viva, mais alegre, mais santa. Muito obrigado pela vossa presença, muito obrigado pelos vossos trabalhos, e que Deus vos ajude com os vossos destinos. E que a banda cada vez cresça mais. A banda Lira de Fátima. Isso, cresça cada vez. Está cá hoje a nos animar e a comunidade portuguesa. Muito obrigado, boa tarde e até sempre. Obrigado.